Isso pode parecer familiar para você. Estamos na Paris medieval, final do século XIV. Está fora dos muros da cidade agora. Encontre um jeito de voltar. Está se desfazendo. Encontre a saída rápido. Quase lá. Siga a minha voz. Vá para a saída, rápido.
parto iniciado. Vamos encerrar isso. Você está quase em casa. Muito mudou desde que saíste de Paris. Há muito o que se corrigir. E não estamos mais perto de encontrar Germain. Não é inteiramente verdade. Eu tenho um nome. Quem? Robespierre.